tava testando o ISO 20.000 no breu, no breu. Aí sem luz nenhuma. A gente tem que pôr esse vídeo pro cara assistir, só a gente falando e dando risada. Agora é só alegria, não precisa mais de luz, velho. É 20.000, campeão. Vamos dar um beijinho aí, ISO 6400. Pede beijão, gente. Esse cara tá chato. O bicho tá pegando. Dá um só um bafinho, por favor. Ô. Vamos. Tá bom. Espera um pouquinho só. Um minutinho. Joga neles, mas. Canon, vem buscar!